Vai.
mais um vídeo aí pro canal. Se tiver alguma sugestão aí, deixa nos comentários aí, que a gente vai estar lendo aí pra buscar sempre pra melhorar, né, nos próximos vídeos e tal. E se não tiver assistido o primeiro vídeo aí, vou estar deixando o link na descrição aí embaixo. Aí vocês dão um check lá. E se inscreve no canal aí pra fortalecer aí, deixa o like. E valeu!